Time de futebol tem um monte. Mas tem um que eu escolhi. Escolhi por sentir, sem entender. Mas alguém já tinha entendido antes de mim. Eu escolhi o time com a história mais bonita do futebol. Justamente porque nunca foi só futebol. Eu escolhi quem sempre esteve do lado certo da história. Eu escolhi quem enfrentou e venceu o racismo com uma resposta histórica. Eu escolhi quem construiu seu próprio estádio. Eu escolhi quem foi o primeiro a conquistar a América e que conquistou de novo e de novo. Eu escolhi quem sabe levantar, ser da virada, da fusarque do amor. Eu escolhi quem é solidário na dor, quem estende a mão ao irmão. Eu escolhi quem sabe que, por ser o maior, deve estar sempre acima de todos os sentimentos, de todas as dúvidas, de todas as cores, acima de tudo. Eu escolhi, não foi por falta de opção. Eu escolhi porque o que você chama de coração, eu chamo de Cruz de Malta. Vasco! Eu escolhi ser Vasco. O BMG também.